Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. A ele a glória, a ele a glória, a ele a glória, para sempre, amém. A ele a glória, a ele a glória, a ele a glória, para sempre, amém. Quão profundas riquezas o saber e o conhecer de Deus. Quão insondáveis seus juízos e seus caminhos. Quão profundas riquezas o saber e o conhecer de Deus. Quão insondáveis seus juízos e seus caminhos. A ele a glória, a ele a glória, a ele a glória, para sempre, amém. A ele a glória, a ele a glória, a ele a glória, para sempre, amém. Churim be glory, churim be glory, churim be glory, forever, amém. To him be glory, to him be glory, to him be glory, forever, amen. A ele a glória, a ele a glória, a ele a glória, para sempre, amém. E que bom é para mim poder te ver mais uma vez. Sim, estamos começando mais um programa inédito. Graças a Deus, quantos e quantos programas nós já podemos nos encontrar, marcar um encontro virtual ou pela televisão, aqui no nosso Coisas da Vida. Como sempre gosto de dizer, fazendo sempre acontecer Coisas da Vida. E eu sempre gosto de trazer para vocês, como vocês já sabem, já conhecem a estrutura desse programa, sempre gosto de trazer assuntos que possam nos ajudar a refletir um pouquinho, né? Viver é bem, como eu sempre digo desde o primeiro programa, viver bem é uma arte. E a gente vai viver aprendendo e morrer aprendendo também, né? Eu me lembro até mesmo de
uma certa feita para mostrar como que a vida é um aprendizado, né? Diz que um tiozinho muito assim sábio, religioso, católico, estava morrendo. E diz a história, né, que morrendo ele pediu: "Traga para mim a vela do meu batismo." E colocaram a vela do batismo. Pergunta: "Mas por quê?" "Porque a pessoa tem que morrer com a vela do batismo." "Ah, é, sim." E nisso chegou uma outra pessoa e falou assim: "Viu, seu fulano, seu Zé, o senhor está segurando a vela na mão errada, é na outra mão." E o tiozinho, meio que dando o último suspiro, falou assim: "Morrendo e aprendendo. É mais do que vivendo e aprendendo. É morrendo e aprendendo. E como é feliz aquele que é humilde e sabe que pode aprender com outro. Eu aprendo com você, você aprende comigo. Nós aprendemos juntos a belíssima arte do bem viver." E vocês já ficam sempre esperando no começo do programa que eu fale qual é o tema. Qual é o tema de hoje, hein? Aparecendo aí no seu GC. Hoje é assim: está faltando o quê? É o tema do nosso programa de hoje. É bem interessante. E para ajudar a aprofundar um pouquinho esse sentimento de que sempre tá faltando alguma coisa, sentimento de que tem uma coisa que eu não alcancei, então eu quero contar um caos. Eu adoro contar caos. Contar um caos para você, presta bem atenção. Diz que certa feita, um rei que era muito triste, apesar de todo o poder, não conseguiu ficar contente, né? E como todo rei triste, tinha um escravo que era muito alegre. Você pode ver que nas histórias é assim: quando o rei é triste, o servo, o pajem, é alegre, né? E a alegria, a espontaneidade daquele pajem, daquele criado, deixava o rei encasquetado, incomodava o rei, que era tristonho. Dificilmente se via sua majestade, a alteza, sorrindo. Um dia, já não aguentando mais, sempre o seu empregado entrava assoviando, cantando, naquelas roupas surradas, coitadinho, maltrapilho, que era roupa de doação, né? O rei falou assim: "Pode deixar o café aí, mas antes de você ir embora, eu ordeno que me responda uma pergunta." "Pois não, sua majestade. É um prazer poder ajudar o senhor, se é que eu posso responder alguma pergunta." "Eu quero descobrir qual que é o segredo da tua felicidade." E ele, surpreso com a pergunta, falou assim: "Ah, sua majestade, não tem segredo. Eu simplesmente me sinto feliz." "Mas por que é que você é feliz? Conte pra mim o segredo, quero saber." "Ah, não sei, olha, eu vivo numa casa que não é minha, mas que o senhor me emprestou." "Tá bom. Eu tenho minha esposa e meus filhos. Não ganho muito, mas nunca falta comida lá em casa. Não como do bem e do melhor, mas zoiudo nunca falta na mesa. Zoiudo frito, né? Não tem picanha todo dia, mas tem o básico. Então, até minhas roupas vêm de graça. As pessoas doam lá no reino, lá no bazar da Pechincha, e trazem pra mim. Eu não tenho do que reclamar. Por isso que eu sou feliz, sou feliz." Sua majestade disse assim: "É impossível que alguém com pouca coisa, com uma casa emprestada, que não tem a roupa do corpo, seja feliz. É um absurdo, você está me escondendo. Olha só, rapaz, por muito menos eu já decapitei muitos e muitos que não me contaram a verdade. Se eu constatar que você está mentindo para mim, vou lhe cortar a cabeça." "Não, sua alteza, realmente, eu sou feliz, mas não sei explicar por quê. Eu só sei que é assim." "Ok, retire-se daqui, insolente." E o rei ficou ali pensativo, pensativo. Passado algum tempo, aquela alegria daquele criado ainda meio que incomodava, que às vezes a pessoa alegre, né? Eu sempre gosto de dizer que aquele que brilha incomoda quem não brilha, né? E aí, o rei chamou um dos seus conselheiros, um sábio. Falou assim: "Sábio, explicou pra ele, tem um criado assim, assim, assado, sempre tá cantando, não tem motivo nenhum pra ser contente, é feliz. Eu quero que você me explica, como que pode um negócio desse? Eu tenho tanta coisa e tem um vazio dentro de mim que não sei o que é." O sábio, já um ancião, com a sua barba longa, coçou a barba e disse assim: "O senhor realmente quer descobrir o segredo?" "O segredo?" perguntou sua majestade. "Sim." "Como assim o segredo?" "O segredo pelo qual algumas pessoas são felizes sem explicação lógica?" "Sim, eu quero. Daria metade do meu reino. Quem sabe essa depressão sairia do meu peito, da minha alma?" Então o sábio disse assim: "Ok, se o senhor realmente está disposto, eu vou lhe contar qual é o nome do segredo." Sua majestade deixou os ouvidos bem atentos e preparados. O sábio disse assim: "O segredo é um só." "Qual, pelo amor de Deus? Ordena que me digas." "O segredo é o círculo dos 99. "Hã? Lojinha de 1,99? "Não, não tem nada a ver com lojinha de 1,99. Que tem ali no terminal, né? "O segredo é o círculo dos 99. "Como assim o círculo dos 99, insolente? Está me enganando, tirando de mim? Curtindo com a minha cara?" "Não, não, não, sua majestade, com todo respeito. É que o seu criado aí
o escravo, ele não entrou no círculo. Ele não entrou no círculo. Quer dizer que eu entrei? Sinceramente, o senhor já entrou faz tempo. As pessoas que não entram nesse círculo são felizes sem explicação lógica. Sua majestade falou, ordeno que me digas agora o que é esse círculo, como é que é possível que alguém entre dentro dele ou saia? É fácil. O senhor quer ver como a gente consegue provar que o seu criado pode perder a felicidade de viver? Quero. A alegria dele me irrita. Então, é só ele entrar no círculo. Sua majestade, encasquetada, falou assim, mas espera lá. Como é que ele vai entrar no círculo se sabendo que o círculo vai trazer pra ele infelicidade? Nós vamos ter que obrigar ele? Não tem problema. Escreva um decreto e manda ele entrar. Não, não, sua majestade, o senhor não entendeu. Ninguém pode ser forçado a entrar no círculo. A pessoa entra porque ela quer. Aí o rei ficou mais doido ainda. Porque ela quer? Como que alguém vai entrar no negócio sabendo que vai ser infeliz e ainda vai entrar porque quer? O senhor está disposto a descobrir qual é o segredo? Já disse que sim. Ok. Então eu vou ensinar para o senhor como é. Mas já aviso. A pessoa tem que entrar no círculo porque ela quer. Porque ela se sentiu impelida e seduzida para entrar. E depois que ela entra, dificilmente tem volta. E o rei falou assim, nós vamos obrigar ele a entrar então? Não, ele vai entrar por si mesmo, inevitavelmente. Quase ninguém resiste ao círculo. Tá bom então. E o que, que eu preciso fazer? Tem que pegar alguma coisa? Rezar alguma coisa? Não, é muito simples. O senhor é um rei rico. Sim, dinheiro, graças a Deus, não me falta. Ok. Eu preciso que o senhor prepare hoje 99 moedas de prata legítima, ouro maciço. 99. Nem menos nem mais e não pode ser 100. 99? Sim. Coloca tudo dentro do saco. E à noite nós vamos lá na casa do criado. Beleza, de boa, vamos lá. E quando caiu a tarde, veio a noite, o criado tinha voltado pra casa, contente como sempre, cantarolando, feliz, abraçando a esposa, beijando os filhos, alegre com aquilo que tinha. Quando o criado entrou na casa, aí o rei e o seu sábio conselheiro estavam atrás de uma moita com um saquinho cheio de moedas, de ouro legítimo, puro, maciço, né? E observaram o criado entrando ali. E no que o criado entrou, ele falou assim, agora sua alteza, observe. Escreveu um bilhetinho, colocou junto da sacolinha, colocou na porta do criado e bateu e fez um barulho e sumiram de novo atrás da moita. O criado veio com uma vela, aquele tempo não tinha, né? A energia. Iluminou, viu que tinha um saquinho, uma carta. Este é um presente para você. Vai e não conte para ninguém. Para nós, um presente. Chacoalhou. Quando ele chacoalhou o saquinho de couro e ouviu o estalido de metal, o coração lhe gelou e um frio subiu pela espinha. Ele falou assim, nossa, parece cheio de dinheiro, de ouro, será? Quando entrou, acendeu mais uma vela para ter certeza que a casa estava muito escura, a esposa dormia, os filhos também. E quase teve um infarto quando percebeu que havia nada mais nada menos que 99 moedas de ouro. Quase que não acreditando, começou a colocar contra a luz da vela. E ouviu o brilho do metal, o seduzia, a luz da vela. Todo contente e eufórico, como quem havia acabado de ganhar na Mega Sena, começou a fazer pequenas pilhas, brincava com elas, seduzido pela beleza do vil metal, pelo seu brilho, brincava de dominó, fazia torres, mas resolveu fazer 10 pilhas. Fez uma, fez outra, fez outra. Mas qual não foi a sua surpresa quando percebeu que uma das pilhas só tinha 9, nunca dava 10? Ele falou, que esquisito. Contou de novo, contou 3 vezes. Passou a madrugada em claro, nem conseguiu dormir com a esposa. E não quis contar a princípio nem mesmo para ela e muito menos para os filhos, porque criança, solta esse boato aí pelo bairro e eu tô perdido, vem roubar meu ouro. Contou novamente e falou assim, não é possível, 99 não é um número completo. Se alguém tivesse me dado um presente, me daria 100. Pegou a vela, fez uma tocha, acendeu mais fogo ainda e começou a vasculhar a entrada da porta para ver se porventura uma das moedas não havia caído. E de repente, aquele que não tinha nada já lamentava aquilo que nunca teve e aquilo que faltava sem nunca ter faltado. Começou a cair numa ilógica, num raciocínio desproporcional tremendo. Guardou, resolveu enterrar o tesouro
e ficou o dia inteiro trabalhando para sua majestade pensativo, e majestade só observando. E o sábio só observando, sabendo que tudo tinha dado certo. Voltou para casa novamente, estava mais frio, mais ríspido com a esposa, afinal de contas tinha que pensar como fazer 99 virar 100. E aí pensou, para comprar uma moeda de prata eu vou ter que trabalhar 12 anos. Mas 12 anos vai demorar muito, enquanto isso eu guardo as 99 para ter 100. Mas tudo bem, não, pensando bem, se a minha esposa também trabalhar, eu nunca deixei que ela trabalhasse, que eu acho que mulher deve ficar em casa cuidando da nossa família. E mulher é muito delicada. Mas se a minha mulher começar a trabalhar, de repente a gente pode deixar nossos filhos com a avó, não precisa ninguém ficar com eles? Quem sabe aí daí em 6 a metade, ou em 7 no máximo, em 7 anos, eu consigo completar a 100 e não tenho mais 99. E aquele homem só pensava nisso. Devagarinho foi meio que incentivando a mulher ao trabalho. Devagarinho foi deixando de carregar os filhos no colo, foi idolatrando o seu ouro, o seu dinheiro. E pelo castelo não se via mais aquele homem cantarolando, nem assoviando, mas uma cara, um semblante fechado. Um dia, sua majestade, para provocá-la, falou: "Oh, meu querido servo, tenho reparado você meio pensativo, com olheiras, parece que não tem dormido direito, o que tem acontecido?" Ele respondeu: "Sua majestade, estou servindo o senhor, não estou? Estou fazendo o meu trabalho? Além de trabalhar para o senhor feito um escravo, o senhor quer que eu esteja sorrindo o tempo todo?" O rei deu aquele sorriso sarcástico e falou: "Pois não, pode se retirar." E dentro de pouco tempo, o rei mesmo decidiu mandar aquele escravo embora, porque um rei triste, com um escravo mal-humorado e que estava de mal com a vida o tempo todo, não dava certo. Ele perdeu o emprego, acabou perdendo a esposa, acabou perdendo os filhos, porque havia entrado no terrível círculo dos 99. Minha gente, essa história alegórica nos ajuda muito a entender por que que às vezes a gente tem uma mania de achar que a gente está com 99 e a gente não está com 100. Tem gente que tem uma esposa maravilhosa e anda com os pés em duas canoas. Trai a esposa, não é? Numa primeira viagem que faz com seu caminhão, às vezes um ou outro caminhoneiro, um ou outro médico, um ou outro advogado, na primeira cliente simpática que atende, começa a trair a sua esposa. Porque acha que está com 99, não é a esposa dos sonhos, não é a esposa perfeita. Quantos e quantos acham que o filho não é o filho que queria, porque tem algum problema, né? Quantos e quantos acham que o filho poderia ser melhor, que o filho do vizinho é melhor? Nós precisamos aprender um grande segredo. 99%, na verdade, é 100. Os seus 99 que Deus te deu é 100. Porque o sentimento de plenitude você não alcança aqui. Ou você aprende a dar valor para aquilo que Deus te deu, para a sua família, para o seu emprego, para a sua casa, ou se você vai entrar nessa terrível armadilha que eu chamo de armadilha do demônio, que é ficar com esse sentimento de que sempre poderia ter tido alguma coisa a mais. Eu chamo isso de psicologismo de Satanás. Se existe um psicologismo de Satanás, é esse. O sentimento de que você está incompleto, o sentimento de que poderia ter sido diferente, o sentimento de que você poderia ter ganhado e não ganhou. Meu filho, o que não veio para você, você nunca teve, logo você não perdeu. Esse servo entrou num grande dilema de achar que perdeu aquilo que não tinha. Presta bem atenção numa coisa que eu vou falar, que é lógica. Ninguém perde aquilo que não tem. Como é que alguém vai perder aquilo que não tem? Dê valor para aquilo que você tem agora. E com aquilo que você tem agora, aprenda a alcançar seus objetivos, aprenda a ir à luta, aprenda a alcançar seus ideais. Sempre gosto de dizer que a vida se parece por demais com o jogo de cartas, né? E você sabe que nesse jogo de cartas chamado vida, não ganham aquelas pessoas que têm as melhores cartas, mas as pessoas que sabem jogar bem com as cartas que a vida lhes dá. E isso é um segredo, hein? No jogo da vida, não ganham as pessoas que têm as melhores cartas, mas as pessoas que aprenderam a jogar bem com as cartas que a vida lhes dá. Alguns, não precisamos nem citar nomes, mas alguns eram camelôs, viraram empresários. Outros moraram na favela da Rocinha, no Rio, e passaram em primeiro lugar no vestibular. São pessoas que, teoricamente, receberam as piores cartas e que por isso mesmo já haviam perdido o jogo, mas que souberam jogar bem com as oportunidades que a vida lhes dava. Eu acho interessante uma coisa. Eu, quando aprendi isso, achei uma coisa formidável. Eu gosto muito de estudar a etimologia, isso é,
a origem das palavras, né? A filologia. E é interessante a palavra oportunidade, né? Você sabe que os romanos, na época das embarcações, né? Que eles iam conquistar as terras. Os romanos costumavam dar nomes aos ventos. Você sabia disso? Cada vento romano tinha um nome, né? E quando o navio estava partindo e soprava um vento favorável para que o navio pudesse chegar a seu destino, ao vento favorável dava-se o nome de obiportus. Vou repetir aqui para você gravar, é um conhecimento cultural interessante, né? Os romanos davam nome aos ventos. E ao vento que soprava favorável ao navio, dava-se o nome de obiportus. Qualquer semelhança com a palavra oportunidade não é mera coincidência. Você viu de onde vem a palavra oportunidade? É esperar que um vento favorável venha para te levar ao seu destino, para te levar onde você quer. Há muitos que dizem assim que a vida não sorri duas vezes. Não é verdade. Claro que a gente não pode deixar passar as oportunidades passar, não é verdade? Deixar que as oportunidades se nos escapem das mãos. Mas se você perdeu o primeiro sorriso da vida, o primeiro obiportus, fica paradinho no porto da vida ali, espere os ventos desfavoráveis passarem, e imediatamente, assim que possível, pegue o obiportus, pegue o vento da oportunidade e vá. Mas isso só vai acontecer quando você finalmente aprender a não se lamentar por aquilo que não aconteceu, por aquilo que você não ganhou, pelo prêmio que você não ganhou, porque afinal de contas nós precisamos aprender que ninguém perde aquilo que não tem. Ninguém perde aquilo que não tem. Eu lamento profundamente porque muitas pessoas já entraram no ciclo dos 99. E é interessante, né? Ninguém pode obrigar a pessoa a entrar, ela entra por ela mesma. E depois é tão difícil de sair. Eu quero quase que concluir o meu programa de hoje, essa meditação que eu sugeri a vocês, está faltando o quê? Com uma última anedotinha, uma última história. Um homem morreu, sabe? Chegou no céu e falou assim: Senhor, já que eu vou ser julgado e a coisa para mim não está muito boa, posso fazer uma pergunta? Deus sorriu e falou assim: pode, pode fazer. Então, já que foi o Senhor que criou a gente e o Senhor nos observa há milhões de anos, assim, da criação do Senhor, considerando a gente, o que é que mais deixa o Senhor assim, meio consternado, meio de boca aberta com a gente que é ser humano? Deus sorriu mais uma vez e falou assim: bem, na verdade, desde que eu criei vocês, eu tô tentando fazer um recal, porque tem três coisas que eu não entendo em vocês. A homem falou assim: por que que o Senhor vai fazer um recal, Senhor? Pelo seguinte, eu tô com vontade de fazer um recal pelo seguinte. Primeira coisa que vocês fazem que é difícil para mim, até o que criei, entender. Vocês, quando são crianças, passam a vida inteira querendo ser adultos. E quando vocês viram adultos, querem voltar a ser criança, sentar no colo da mãe, né? Tira a carta, faz 18 anos, paga de gatinho por aí, de playboy. Mas depois, no primeiro choro que tem com a esposa, na primeira dificuldade que tem com os filhos, vai chorar no colo de quem? No colo da mãe. Fazem plástica para parecerem mais jovens, né? E não vem a hora de completar 18 anos. Então o carinha falou assim: é verdade, Senhor, isso é verdade mesmo. É bom fazer um recal mesmo. Mas tem uma segunda coisa que eu acho interessante em vocês, disse Deus. A segunda coisa que eu acho interessante em vocês é que vocês se matam de trabalhar porque vocês querem ter, vamos atualizar aqui a história, 100 moedas de prata, de ouro. 100 moedas de ouro. Quer dizer, se matam de trabalhar para ter bastante dinheiro. Só que de tanto trabalhar, vocês perdem a saúde. E quando vocês perdem a saúde, infartam, tem um AVC, colesterol altíssimo, diabetes, não é? Nódulos. E quando vocês trabalharam um monte para ter bastante dinheiro, vocês gastam bastante dinheiro num convênio médico e em remédio para ver se consegue ter bastante saúde. Não é ilógico? Gasta a vida inteira e a saúde para ter bastante dinheiro e depois gasta bastante dinheiro para ver se volta a ter bastante saúde. Novamente o carinha falou assim: é, Senhor, faz um recal. Terceira e última coisa, tá? Ai, Senhor, tem mais uma. Para mim já essas duas já tava boa. Tem mais uma. A última coisa que eu criei vocês também, e talvez seja a que mais me deixa triste, é que a maioria de vocês, 99,9% da humanidade, 99,999% de vocês,
vivem essa vida como se nunca fossem morrer. Mas morrem como se nunca tivessem vivido. Porque se ocupou demais com o trabalho, em colocar o arroz na mesa, o leite na mesa, e grave bem essa última frase que o padre vai falar. E só não entendeu que mais importante é quem está em volta da mesa, não aquele que está em cima. Mais importantes são as pessoas que estão em volta da mesa e não aquilo que está em cima da mesa, que é o leite, o arroz e o feijão. Só fazem sentido porque tem gente sentada na cadeira. Tem muito pai me assistindo aí, muito pai me vendo agora nesse momento, que pensa que ser pai é colocar o arroz, mas não abraçar, não perguntar como o filho está indo na escola, não perguntar como está indo o namoro, não perguntar como talvez ele esteja preocupado com as relações sexuais antes do casamento. Sabe que a igreja não concorda, mas enfim, seria bom você conversar com ele sobre isso. Quantas coisas que deixa seu filho nervoso, que se você não colocar ele no colo, ele vai conversar com o traficante, né? Então não se esqueça disso. Você que pensa ser pai é trabalhar e colocar o dinheiro lá, não se esquece disso. Mais importante do que está em cima da mesa são as pessoas que estão em volta, sentadas na cadeira. Está faltando o quê? No fundo, no fundo, não falta nada. Muitíssimo obrigado pela sua participação nesse programa Coisas da Vida. É uma alegria poder falar com você através desse meio maravilhoso que é a tecnologia que hoje Deus nos proporciona. Até o próximo programa, se Deus quiser.